A placa Mil Relaxante, aquela indicada para bruxismo e apertamento de dentes, não é igual a essa. Essa é uma placa de silicone, mas indicada para clareamentos. A placa de bruxismo é igual a essa que está embaixo, que refere-se à placa de acrílico resistente, deve ser adaptada aos dentes e o paciente deve ser colaborativo e utilizá-la como recomendado.